galera, beleza? Estou aqui mais uma vez na Honda. E vem novidades por aí. Estou aqui aprontando. Já já vocês vão saber o que eu estou aprontando aqui. Tomar. Fala aí, pessoal, beleza? Aqui o Ander Martins, a bordo da scooter elétrica, gravando mais um vídeo para vocês. Espero que esteja tudo bem com vocês. Comigo está tudo bem, graças a Deus. E vamos lá para o assunto de hoje. O assunto de hoje é a revelação. A revelação da minha decisão sobre a próxima scooter. Depois dessa saga toda, eu acabei ficando entre duas scooters, assim, na final, né? Levei para a final. Eu acabei levando para a final aí, como opção, a Honda Elite, a nova scooter da Honda. Vocês devem ter percebido aí, né, pelo vídeo inicial aí. E a Yamaha N-Max. Inclusive, pela introdução do vídeo aí, eu acho que vocês já concluíram qual foi a minha escolha. Então, pessoal, vamos dar sequência aqui. Vamos ver quem são nossas finalistas aqui na saga da nova scooter. Aqui o spoiler já, Honda Elite e Yamaha N-Max são as finalistas aí. A PCX 2019 poderia estar também aqui, mas ela ainda não tem data certa para chegar, então ela ficou de fora. Então eu vou mostrar aqui como foi que eu fiz para chegar nessa decisão pela Honda Elite, certo? Então eu linkei aqui primeiro os pontos positivos que vocês estão vendo aqui em azul. Como eu coloquei ali, é a minha opinião pessoal, tá? Pode ser que eu deixe de levantar um ponto positivo que é na sua opinião, que é para a maioria das pessoas e tal, mas é que analisando o meu cenário, o meu dia a dia, a minha utilização da scooter, eu linkei esses pontos positivos e negativos e olhei os valores para poder tomar a decisão. Então vamos lá, pontos positivos. Honda Elite. O preço é um ponto positivo, até em negrito aí, que é mais acessível, né, do que a Yamaha N-Max, apesar de ser categoria abaixo, mas um porte mais acessível. O design dela está muito bonito, está bem legal, me agrada muito. Lembra muitos aspectos da minha scooter elétrica que eu já gosto, já curto muito. O assoalho plano, que é uma coisa que eu curto demais pelo conforto. Dá para levar as coisas, tudo e tal. A Yamaha N-Max tem mais posições para você colocar o pé, né, mais confortáveis, mas ela não tem assoalho plano por conta do tanque de combustível, então não dá para você levar coisas ali. Então eu coloquei isso como ponto positivo para Elite porque eu gosto disso. Depois, o painel moderno que tem a Elite, não que o da N-Max não seja, inclusive o da N-Max tem, né, mais funções de computador de bordo do que a Elite. Mas está muito futurista, muito bonita. A Honda caprichou aí no painel da Honda Elite. E, então eu coloquei aqui como ponto positivo. Depois, o painel mais próximo do rosto. Isso é uma coisa que eu acabei esquecendo de comentar em outros vídeos. Mas quando eu fiz o test ride da N-Max, eu não enxergo tão bem assim. Eu acabei achando o painel dela um pouco distante. Tanto na minha scooter elétrica como na Honda Elite, o painel fica mais próximo do rosto. Eu acho que você consegue ter uma leitura melhor do que está acontecendo ali no painel, uma percepção maior da luz de seta ligada piscando para você do que o que acontece com a Yamaha N-Max e com a Honda PCX, que o painel ele fica lá depois do braço do guidão, certo? Então curti o painel ser mais próximo do rosto, como é a minha hoje, eu gosto. O seguro dela, nas cotações que eu pedi para seguradoras, para corretoras, o seguro da Honda Elite foi o que conseguiu ficar mais barato, certo? Eu recebi valores absurdos assim de cotação, de 1.500, 1.800, não sei assim, 1.800, 1.500, 1.200, 1.000, e o mais barato de todos que eu consegui foi o da Mafra, que ficou no valor de 580, com cobertura para terceiros de 30 mil reais mais ou menos, cobrindo 80%
do valor da scooter, né? Em caso de roubo, furto e dano, beleza? Então, como eu consegui um seguro mais barato, aí isso fez que eu ia, assim, conseguir um valor mais plausível, né, na Honda Elite, e isso fez com que ela encaixasse de novo nas minhas intenções aí, baixasse o custo de aquisição dela, que nós vamos ver lá na frente. Então, outro ponto que eu coloquei em negrito, o fato dela ser lançamento. A Animax é muito boa, está consagrada e tudo e tal, mas a gente sempre fica um pouco mais atraído por aquilo que é o lançamento. Então, eu coloquei ali também, que é um fator interessante aí, peso para mim, preço, lançamento. Freio de estacionamento eu achei interessante, eu acho que é a primeira scooter da categoria que tem esse set de fábrica. Achei bem legal. E o principal aqui, que também está em negrito, a questão do consumo, 53 km com litro de combustível. Para mim que tenho uma scooter elétrica que não gasta quase nada, eu gasto R$35 para andar o mês inteiro, então eu acho que seria interessante eu não fazer uma aquisição que fosse elevar o meu custo, né, mensal aí no combustível agora, né, para quem não gastava quase nada utilizando elétrica. Então, isso aqui foi um fator bem importante para mim, consumo de 53 km por litro. Bom, agora aqui falando da Animax agora, né? Então, primeiro ponto positivo é a potência, né? É indiscutível. É outra categoria, né? Acima, 160 cilindradas. Todo mundo relata que a eu vi no teste realmente a mais espertinha de saída, de final. Anda até mais que a PCX, pelo menos 2018 para baixo. Então, o primeiro ponto é potência, muito mais moto. Segundo, o ABS, que é indiscutível, é a compra consciente. É a compra consciente, né? Faz você optar por ela, muito mais segurança. Você pode pegar a estrada, faltou um RD, pegar a estrada com ela, né? Então, ela tem um porte maior, mais, um pouco maior, ela tem mais cilindradas. Então, você consegue pegar a estrada com ela, né? Ela tem disco nas duas rodas, né? Enquanto a Honda Elite só tem na roda dianteira, e a segunda é a tambor, então esse é o ponto positivo do Animax. Tem um maior espaço no baú, muito pelo tanque ser na frente, né? Então libera espaço embaixo do banco para ter baú, né? Mais espaço no baú, embaixo do banco. E ela tem mais funções do computador de bordo, né? De um, de dois, por aí vai, né? Ela tem aviso de troca de óleo, ela tem aviso na troca da correia, então são muito mais funções de um computador de bordo. E o principal aí, né, tá testada e aprovada pela galera, né? Tem muito motoblogger, talvez tenha um novo scooter blogger aí, que tem ela e fala super bem, ela tá consagrada, né? Então agora vamos aos pontos negativos aqui, pensei vermelhinho, tendência. Quero deixar claro que, na minha opinião, talvez eu coloque coisas que não são tão negativas para vocês não são, talvez eu esqueça de citar alguma outra coisa que pode ser importante, mas aqui é a minha avaliação. Então, o freio traseiro é tambor, né? Eu achei um ponto negativo, acho que já que não é ABS, poderia ser pelo menos a disco na traseira, né? Então, eu linkei aqui com ponto negativo. O freio CBS apenas, não ABS. Aí você fala, pô, mas é um scooter de entrada. Cara, não existe isso. É a sua segurança, é a sua vida. Não é porque você está pagando um pouco menos que podem colocar a sua vida em risco, entendeu? Acho que a vida de uma pessoa não tem preço. Então, eu acho que risco com certas coisas não deveria se economizar muito, entendeu? Então, eu coloquei aqui como ponto negativo o fato de ser só o CBS. Poderia ser um ponto positivo ter pelo menos o CBS, né? Mas eu não entendo esse raciocínio das pessoas de achar que dá para economizar colocando a vida das pessoas em risco, né? Mendigando ali, colocar um recurso que pode salvar vidas. Então, como ponto negativo, coloquei um porte menor, mas não sei se chega a ser um ponto negativo, porque de fato ela é uma categoria menor. Então, na verdade, o que eu quero dizer ali é que com ela eu não poderia pegar a estrada, né? Que talvez não seja um problema para mim, porque eu não tenho esse hábito de fazer esse moto. Ela tem, consequentemente, menor espaço no baú, muito, porque o tanque de combustível está lá atrás para poder ter o assoalho plano. Tem poucas opções de seguro barato. Por que, que eu estou falando isso?
porque, que nem eu acabei me antecipando ali, eu peguei cotação de várias seguradoras até encontrar uma que o valor fosse interessante, que fizesse valer a pena a compra dela. Então ela tem uma potência menor, né? Corrida um pouco negativo, mas mais uma vez não é necessariamente um ponto negativo, porque a categoria dela é uma categoria de 125, mas é que na minha escolha, né, entraria como ponto negativo para mim. A desvantagem que eu estaria ali é estar numa de menor cilindrada. E consequentemente ela vai ter um menor tamanho, porque ela é uma categoria menor, não é muito o que fazer, para onde correr, né? Não é bem um ponto negativo, mas é uma questão pessoal ali. Agora para a NMAX aqui. Então, como ponto negativo, ela tem o preço mais alto, né, se comparado à Honda Elite, né? Ou seja, o valor que eu desembolsaria para comprar a Honda Elite seria um, a NMAX seria outro bem mais alto. Ela não tem um assoalho plano, que eu gosto, né, pela questão do tanque no meio das pernas. A traseira dela não muito bonita, porque é uma questão que eu já comentei no vídeo dela. Eu gosto muito da NMAX, como eu falei, talvez eu ainda tenha um dia. Mas contudo, a única coisa que eu não gosto nela é a traseira. Eu acho a traseira dela muito simples, eu acho a lanterna dela muito meio mal definida assim. Se eu pegasse, com certeza modificaria a traseira, faria alguma coisa, colocaria uma lanterna, uma pegada mais esportiva, faria alguma coisa, entendeu? O consumo dela, não, eu coloquei aqui maior consumo, não que a NMAX tenha um consumo elevado, a gente sabe que não tem, mas é se comparado à Elite, né, que é 53 km. Então se eu pegasse uma NMAX, eu teria que me preparar para consumir um pouquinho mais do que esses 53 km que a Elite, em comparação, quer dizer. E agora vamos aos valores de aquisição, para encerrar aqui, não prolongar muito. Então, quanto aos valores de aquisição, preço que eu consegui na Honda Elite, R$ 8.990. Esse valor fez com que ela entrasse de volta aqui, né, para a disputa, porque inicialmente, quando eu comecei a minha pesquisa, todos os valores que estavam divulgando eram acima dos 9 mil, e aí eu achei que para mim já não valeria a pena, aqui com esse valor eu prefiro investir em outra categoria, mas eu percebi uma leve mudança aí no mercado, um reajuste nos preços, e aí me informaram condições onde você conseguiria obter esse valor de R$ 8.990, e a minha premissa nesse caso é: se eu for comprar Elite, eu quero pagar dentro da casa dos 8 mil. Se passar dos 8 mil for 9.001, para mim eu não queria, entendeu? Coisa minha, pessoal. Assim, eu não quero dizer que eu paguei mais do que isso nessa moto, entendeu? Porque senão também até fura a propaganda deles, né? Porque fazer mal propaganda em cima de um scooter nova, legal, na casa dos 8 mil, aí você vai comprar, você não acha lugar nenhum nessa casa. Então acho que assim, questão de honra, pra mim tinha que ficar 8 mil alguma coisa, mesmo que fosse esses 8.990 e 10 reais, pra chegar dos 9, mas pra mim já foi satisfatório. Aí em contrapartida a gente tem aqui o preço que eu encontrei, menor preço aí, da Yamaha NMAX 0, foi 12.990, então é outra categoria, mais elevada, um preço mais elevado. IPVA das duas, eu calculei 2% do valor de cada um, R$ 179 o IPVA da Honda Elite, contra R$ 259,80 aqui no estado de São Paulo, pelo menos, da Yamaha NMAX. Aí o seguro, o valor de seguro que eu consegui para a Honda Elite foi esse, que eu achei fantástico, R$ 580. As cotações que chegaram para mim, para a Yamaha NMAX, vieram R$ 1.100, muito acima dos R$ 750 que a galera vem divulgando nos canais aí, que era o que eles estavam pagando de seguro nela. Não sei porque veio tão caro assim nas cotações, mas vieram bem mais caros, o que foi afastando mais ela aí no páreo aqui da disputa. A questão aqui, ó, é que para baixar o preço de aquisição, que é o total que a gente vai chegar ali embaixo daqui a pouco, você tem essa opção aqui, né, de parcelar, né? Esse valor pode ser parcelado, o valor do seguro. Você pode dividir isso em 12 vezes, faz com que o impacto aí da compra seja um pouco menor. Aí você paga a sua primeira parcela disso. A maioria dos lugares divide nessa faixa. Aí depois você tem o custo de emplacamento. Eu cheguei a ver fora da concessionária despachantes cobrando em torno de R$ 950, mas eu acabei fechando por esses R$ 1.126 na concessionária mesmo. Por quê?
porque pela comodidade, porque eu não teria tempo para ficar correndo atrás de despachante, entendeu? Minha vida é muito corrida. Então aqui ó, 10.975 total, valor de aquisição total para a Honda Elite, aqui, pelo menos aqui em São Paulo, contra R$15.475 o valor de aquisição da Animax aqui em São Paulo. Muito desse valor alto que ficou em Animax se deve aí ao valor de seguro. Então, se vocês quiserem trabalhar uma variação desse valor para baixo, vocês conseguiriam mexer nesse valor para baixo, conseguindo um valor de seguro mais barato para Animax e de repente arrumando um despachante que cobrasse esse valor mais abaixo, né, do que eu estou colocando aqui, né, no valor de emplacamento. Tem pessoas que preferem, tem mais tempo, preferem ir elas mesmas no Detran e fazer da entrada, fazer toda a papelada. Eu já vi vídeo de pessoas falando que gastaram em torno de R$700 para conseguir fazer isso, fazendo sozinho. Só que a pessoa tem que ter tempo. Você tem que, ainda mais quem nunca fez, ficar naquele jogo de empurra quando você chega lá, vai daqui, vai dali, vai daqui, vai dali, para conseguir fazer tudo. E no meu caso eu não posso, então, mas é mais fácil para resolver porque não é muito corrido. Beleza, pessoal? Então, esse aqui são os valores finais e foi com base em todos esses dados aqui que eu acabei optando pela aquisição da Elite no momento. Eu coloquei aqui uma média de abastecimento mensal que eu calculei, que eu gastaria com abastecimento com uma e com outra. Eu fiz um novo cálculo que eu acho que é até um pouco abaixo dos R$42 com a Honda Elite, e eu gastaria em torno de R$61 mais ou menos de por mês com a Animax. Então, no quesito preço aqui, a Honda Elite acaba ganhando de lavada pela categoria baixa, então, consequentemente, seus valores são baixos, seguro é mais abaixo, PVA é mais abaixo, e o abastecimento mensal aqui é mais abaixo, então ela ganha aqui nos números por isso. E aí a questão é a seguinte, que você tem que avaliar, mas a Elite me atende, vai me atender, eu posso ir pelo que você está falando? Considere o seguinte, se você não pega estrada, sander na cidade, pode ser que a Honda Elite te atenda. Para mim, eu acho que ela atende. Agora, se você pega estrada, aí de repente você teria que considerar gastar um pouco mais e pegar Animax para você viajar com um pouco mais de segurança, certo? Então, teria ainda que se levantar aqui os custos de revisão de cada um, né? Eu acabei não fazendo isso porque na própria Honda, como a Honda Elite é muito novidade assim, eles ainda não têm muitas informações ainda, né? Eles ainda não receberam treinamento sobre ela, né? Ainda não tá muito, as coisas não estão tão claras assim ainda. Então eu deixei esse curso de revisão aqui pendente. Mas certamente o curso de revisão da Honda Elite eu acho que vai ser mais baixo do que a da Animax, porque é um motor menor, pega menos de 1 litro de óleo, eu acho que vai ser uma manutenção um pouco mais tranquila. Então é isso aí, pessoal, só para não esquecer de dar um recado, inscreva-se no canal, curta os vídeos, compartilhe, ative as notificações aí para você receber as novidades, não se esqueça desse detalhe que é muito importante para a gente, tá? Beleza, pessoal? Acho que vocês já concluíram qual foi a minha escolha. E agora eu vou explicar por quê, né? Como que eu cheguei nessa escolha. E aí muita gente vai achar que você é meio doido, como é que você comparou uma 125 com uma 160? Que escolha maluca é essa? Aí entra aquele lance novo da questão de gosto, né? Questão de gosto, questão de bolso também, né? Que é o seguinte, a Animax é como eu sempre digo, a compra consciente, boa cilindrada, faixa de preço mediana e freios ABS. Então, a compra mais racional, o melhor conjunto ali seria ela, sempre. Só que aí eu comecei a observar, né, a Honda Elite chegando no mercado. Infelizmente não tem freio ABS, mas tem o CBS ali, que já deve ser um pouquinho melhor. Ela é bonita, parece que é espertinha de motor, pelo que o pessoal já falou aí, né, dela e tal.
E ela tá numa faixa de preço muito mais acessível, né? É, por isso que eu tava fazendo aqueles vídeos, fazendo cálculos, porque ela tá numa faixa de preço mais acessível, mas você tem o custo de aquisição, né? Então eu fiz o seguinte, eu fui lá e levantei os pontos positivos e os pontos negativos de cada uma para mim e o custo de aquisição. Qual seria o custo de aquisição para uma e para outra? Para eu ter certeza, olhando os dados, de que eu estava tomando a decisão certa. E aí eu fiz isso, eu não sei de que maneira eu vou expor isso aí para vocês no vídeo. Depois na edição eu vejo. Mas eu acabei criando uma tabela então, onde eu linkava os pontos positivos e negativos de cada uma. Vocês vão perceber que a Elite acabou tendo bastante ponto positivo para mim, para o meu cenário, entendeu? É claro que vão falar, pô, mas como você fala isso? Ela não é tão potente, ela não tem ABS. Vocês vão perceber aí quais foram os pontos que eu levei em consideração. E no final de tudo isso, eu fiz o cálculo do custo de aquisição. E apesar de ser alto para ambas, o da Elite era menor, era um custo menor. E aí, onde foi que eu desempatei isso também? Na questão de estrada. Então assim, como eu tenho um uso estritamente cidade aqui da scooter, então eu não necessariamente precisaria ter a NMAX, entendeu? A Honda Elite já me atenderia para andar na cidade. Agora, se eu fosse dizer que eu ia pegar uma estrada e tal, aí talvez já seria complicado, eu teria que insistir na NMAX mesmo, entendeu? Mas normalmente, quando eu pego estrada, eu tô de carro, eu tô com a família e tal, eu não pego estrada sozinho, entendeu? De moto e tal. Então eu não tenho essa necessidade, entendeu? A menos que seja a lazer, por curtição, ou a menos que eu passe a fazer isso daqui pra frente, pegue gosto e queira fazer e tal. Então o que eu quero resumir é que eu não tinha um porquê de eu investir um valor bem mais alto para aguentar uma que fosse mais, para pegar uma que aguentasse estrada, se eu não necessariamente vou pegar. Então a Honda Elite me atenderia, né, para as minhas necessidades do dia a dia, ela me atenderia plenamente e ficaria em falta aí só no ABS. Mas teria o CBS para compensar, que talvez já seja ligeiramente melhor do que eu tenho hoje. Que hoje na minha scooter elétrica aqui eu tenho freio a disco na frente, freio a tambor atrás, mas não é CBS, entendeu? Então de qualquer forma já seria um upgradezinho. Então, feitos os cálculos, linkado os pontos positivos e negativos, eu cheguei ao veredito de que a próxima scooter será realmente a Honda Elite. Você conseguiu fazer um test ride nela? Não, né? Na Honda é difícil você conseguir fazer test ride. Então, mas eu acho que assim, ela está sendo bem avaliada pelo pessoal que já foi convidado para testar, né? E então eu vou confiar nesse feedback e acreditar que ela vai. Eu fui visitar, como vocês viram no vídeo que eu gravei, e eu vi e achei que ela tem um porte legal, um porte interessante, achei que vai me atender. E é isso aí, pessoal, não vou me alongar, porque senão começa a repetir tudo de novo, hein? Então não vou me alongar, não, vou parar por aqui. E é só esse vídeo, então é só para contar para vocês que tô chegando ao final aqui da saga da nova scooter e tô optando por testar a Honda Elite mesmo. E vou mostrar mais para vocês aí conforme as coisas forem acontecendo, beleza, pessoal? Um grande abraço e até a próxima.